Soy de ti ni de
pele, tua boca na minha. Quer saber se eu penso na gente? Adivinha. Como é que explica isso que a gente sente? O coração ficava contente sempre que você vem. Meu quarto, minha sala, meu carro e todas as roupas em casa estão com teu cheiro. Não esqueço de nada e sinceramente, atualmente, eu não me sinto inteiro. Eu não fui o primeiro, isso era novidade. Na real, eu nunca fui de me entregar pela metade. Combinação do bem, sem vaidade. Acho que foi a primeira que eu amei de verdade. Gracias.